Will, pegue um garfo. Ah, qual é? Eu não vou usar esse garfinho aí. Isso não é um garfinho aí. É um talher de sobremesa de prata trabalhado à mão. Olha só, pelo amor de Deus. Tá legal, primo. Deixa que eu uso o garfo. Olha o que eu descobri. Isso é da mamãe. A senhora Lamora é uma ladra. Rápido, liga pra um... Peraí, calma. Você não vai querer mandar ninguém ir pra cadeia. Lembra o que houve em A Perua de Alcatraz? Vamos fazer uma cariação. Peraí. Qual é, primo? Tá viajando? Vai detonar as chances de o tio Phil conseguir aquele contrato? E o que você sugere, Will? Eu acho que devemos fazer uma coisa justa para as duas partes. Vamos pegar de volta e dar no pé. Me desculpem, rapazes. Carlton, você não disse que queria conhecer a casa da senhora Lamor? Não. Não me deixe sem graça, Will. Venha comigo, querido. Tira a mãozinha! Só quando a gente casar, bem. A culpa é toda sua. Minha? Foi você que disse que os talheres eram da tia Vivian. E desde quando você me ouve? Vamos parar com essa discussão e vamos pensar num plano. Vão pegar a gente. Vamos pra cadeia. Eu vou aparecer no Jornal das Oito. Calma. Nós só temos que invadir a casa da Sônia Lamora e devolver os talheres. Tá, e como vamos fazer isso? Vamos precisar de ajuda. Alguém que não desconfie do que estamos fazendo. Uma pessoa bem ingênua. Adorei a casa, mas já está na hora. Sabia que os fãs iam nos cercar no shopping? Estou acostumada, querida. Sou famosa. Não, é que todo mundo me confunde com a Whitney Houston. Carlton, vamos entrar. Não está vendo que eu estou em ação, Will? Will, tem um homem imenso dentro da casa. Will! Carlton, você quer entrar logo? Vem logo! Trouxe essas luvas por causa das impressões digitais. Amarela ou azul? Amarela. Deixa de ser prego e vamos resolver a parada. Tem alguém vindo aí, Will. Me solta, cara. Me solta, cara. Me solta. Eu, hein? Eu sei que elas estão aqui. Tenho certeza de que vai encontrar suas chaves, querida. Saúde. Eu vou dar uma olhada na sala de jantar. Tenho certeza de que estão na sala de jantar. Não estão na sala de jantar. Já estivemos em todos os aposentos da casa, ou seja, só falta a garagem. Eu vou olhar no camarim. Vai. Se abaixa! Obrigada. Terei o máximo prazer em servi-la, se desejar. Ah, sim, por favor. Oh, desculpe. Oh, tudo bem. Essas coisas acontecem. Tudo bem. E agora o filme baseado no meu livro. Se a Meryl Streep aceitar o papel, terá que mudar o nariz. Perfeitamente. Página 3, cláusula do narigão.